Droga, tem razão. Isso não parece ser temporário. Acho que consigo te ouvir. Ei, tá tudo bem? Ok, tudo bem, eu acho. Ah, cara, não bastou a IEM chegar. Eles se instalaram aqui. A gente tem que achar o Jarvis e cair fora. Mais longo da minha vida quando a gente sair daqui. O arquivo deve ser ali. Vamos! A IEM chegou primeiro. Ainda acha que o Sr. Stark está aqui? Eu posso ir pela ventilação para dar uma olhada. É, isso serve. Pode ficar! Ele estava no quarto!
Tem AIM pra todo lado. É... Você distrai eles. Eu dou um jeito de entrar. Código vermelho. Esperem chegar. Tem guardas pra todo lado. Talvez não seja uma boa ideia. Droga! Eles estão fechando tudo. Eu entrei! Os tubos de ventilação são enormes. Parece que a AIM construiu em torno do arquivo original. É tudo novo. Tem um grupo grande indo pro elevador. Eles quase me viram. Ai. Fortemente armada. Você não faz ideia do número de soldados lá dentro. E com certeza você chamou a atenção da AIM. Thank you.
arquivo original deve estar mais pro interior do prédio. Vou continuar procurando. Os indivíduos para a Zona 3. O Tardon tá aqui? Falha crítica. Entrada venenosa. Eles estão guardando alguma coisa no último andar. Me encontra lá. Pode ser o arquivo. Todos os funcionários dispensáveis. Abandonem a instalação imediatamente. Gostaria de machucá-lo. Destruição desta pesquisa. Ele precisa dela.